Olha, eu conheço o Fernando Coelho há muito tempo. O sonho da minha vida de jornalismo, 52 anos de jornalismo, era trabalhar com ele. Nunca consegui. Mas acompanho a carreira dele de longe e de perto a sua obra poética, que é um sucesso na internet. Com base nesse sucesso, eu resolvi fazer o Dois Dedos de Prosa com ele, só poesia. Claro que a poesia parte de uma realidade, estamos vivendo dias terríveis, estamos sob o governo de um acelerado, de um covarde, de um pilantra, e não conseguimos nos livrar porque aqueles que podem tirá-lo de lá não tiram. Então, eu fiz aqui uma combinação com o poeta que nós vamos celebrar o domingo de poesia, pôr poesia na vida dos meus seguidores, dos seguidores do poeta Fernando Coelho, baiano de boa cepa. Como é que é o nome da cidade onde você nasceu, pai? Minha cidade chama-se Conceição do Almeida. Então, Conceição do Almeida. Depois, se vocês vão... essa cidade vai aparecer daqui a pouco aí. Poeta, nós combinamos aqui o seguinte: o poeta escolheu alguns poemas de predileção dele, escritos por outros poetas, e eu também. Escolhi também alguns poemas meus, ele alguns poemas dele. Nós vamos revezando. Pronto, poeta. Dê o seu boa tarde e comece com o poema que você escolheu para abrir. Zé Neumann, boa tarde para você, boa tarde para essa turma gigantesca que lhe acompanha. Lhe acompanha por uma razão muito simples. O país está carente de absolutamente tudo, principalmente de uma coisa chamada verdade. Você me impressiona ao longo desse tempo todo e eu lhe diferencio, por causa desse detalhe, de todos os outros meus colegas, principalmente dos comentaristas de televisão. A maioria absoluta dos jornalistas que fazem comentário nas redes sociais e nas TVs, poucos têm tanto tempo de reportagem como você. Você, na verdade, não dá só opinião. Você dá notícia. Você, nos seus comentários, é o típico repórter de rua, como dizia o maior repórter desse país, que foi Joel Silveira. O repórter tem que ir atrás, tem que buscar, tem que brigar. E é o que você faz nos seus comentários. Você não tem medo, você dá notícia de fundo, você dá notícia de bastidor, e quando você dá a sua opinião, é uma opinião que não tem esse lado medíocre da direita, não tem esse lado arrevezado da esquerda, não tem lado nenhum. Tem um lado que o cidadão precisa, que é o lado da verdade e as ponderações de tanto sofrimento que a comunidade brasileira está sofrendo. A gente nunca trabalhou junto porque o seu talento especial foi sempre para os grandes jornais. Eu sou um jornalista tipicamente de televisão, com formação na TV Globo. De qualquer forma, a sua escolha, me dando a honra de me convidar para ter esses dois dedos de prosa, me anima um pouco, porque a poesia está muito diluída, a poesia está muito desaforadamente afastada do cotidiano, da mesa das bibliotecas e da emoção das pessoas. Então, o Brasil, governado por um cidadão seco, esturricado, sem nenhuma emoção, sem nenhum sentimento, sem nenhuma possibilidade de uma gota de humanidade, o Brasil está perdido. O Brasil está entre velórios, desesperos, lágrimas e um caminho que ele não sabe mais para onde ir. Por conta disso, Zé Neumann Pinto, eu escolhi um poema para abrir a nossa conversa, os nossos dois dedos de prosa. É um poema que entrou na minha vida logo depois de 1974, quando eu ganhei um LP com a gravação de Brasileiro Profissão Esperança, que foi um grande espetáculo musical feito por Clara Nunes e Paulo Gracindo. Por causa disso, o poeta José Maria dos Reis Pereira, o português José Régio, entrou na minha vida. De lá para cá, eu não posso ir em reunião em casa de amigo, eu não posso mais ir em Boca Livre, que eu preciso declamar ou o Cântico Negro do Zé Régio,
ou os 241 versos do Navio Negreiro. Então, deixou de ser boca livre para mim, porque eu vou beber, mas termino trabalhando. Por conta disso, vou abrir a nossa conversa dizendo os versos do Cântico Negro de Zé Régio. Aliás, o momento é oportuno. Vem por aqui, dizem-me alguns com olhos doces, estendendo-me os braços e seguros de que seria bom que eu os ouvisse quando me dizem vem por aqui. Eu olho-os com olhos laços, há nos meus olhos ironias e cansaços, e cruzo os braços e nunca vou por aí. A minha glória é esta, criar desumanidade e não acompanhar ninguém, que eu vivo com a mesma sem vontade com que eu rasguei o ventre à minha mãe. Não, não vou por aí. Eu só vou por onde me levam os meus próprios passos. Se é o que eu busco saber, nenhum de vós responde, por que me repetis, vem por aqui? Eu prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoniar aos ventos, como farrapos arrastar os pés sangrentos, aí por aí. Se vim ao mundo, foi só para deflorar florestas virgens e desenhar os meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que eu faça não vale nada. Como, pois, podereis vós, que me dareis impulsos, ferramentas e coragem para que eu possa derrubar os meus obstáculos? Corre nas vossas veias o sangue velho dos avós, e vós amais o que é fácil. Eu amo longe a miragem, amo os abismos, as torrentes, os desertos. Ides, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos, e tendes regas e tratados, e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura e levanto-a como um facho a arder na noite escura e sinto espuma e sangue e cântico nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mas ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu que nunca principio e nem acabo, eu nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se levantou, é um átomo a mais que se animou. Não sei para onde vou, não sei por onde vou, sei que não vou por aí. Poeta, lindo, Zé Régio. Eu também vou começar com um português. Luiz Vaz de Camões, o pai da língua, com um poema que inaugura essa língua maravilhosa que nós falamos e na qual nós escrevemos. Canto primeiro dos Lusíadas, que sempre me emociona. As armas e os barões assinalados, que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além do Taprobama, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as torres viciosas de África e de Ásia andaram devastando, e aqueles que por obras valerosas se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda parte, se há tanto me ajudar o engenho e arte. Agora, poeta, depois de Zé Regis e de Luiz Vaz, nos presentei com um poema seu para abrir a nossa autoria neste momento. Zé Neumann, é assim, com medo da morte, com medo da solidão, todo dia eu publico para os meus seguidores no Instagram e no Facebook, todos os dias. Porque a poesia, por mais que ela esteja excluída das mãos das pessoas, a poesia é necessária no coração das pessoas como uma ferramenta de resistência. Eu não falo arma, porque o substantivo está desgastado pelo presidente da República, que é violento e gosta de armas. Eu prefiro a palavra, eu prefiro a poesia, e nós precisamos dizer poesia. Deita-te, mutilado na argamassa do teu medo, e escava com as mãos cheirando a sabonete a fresta da terra que vai te maltratar.
Deita-te, escudire teu guarda-roupa de estanho e pisa em tua gravata e esfola o teu espelho. Desenha com cheiro de níquel usado os teus dedos debulhados em apalpar o pão dormido. Deita-te, quase louco de tristeza, sob a lâmpada que fere a tua sombra perdida, porque não há sorriso pregado em teu papel de parede, com aquela cor de horizonte manchado. Deita-te na soleira da tua porta suja, de vinho e de despedida, que lá fora a tua voz apodrece na sarjeta e os teus passos, descalços e arrependidos, não te levam ao teu lugar de antes. Deita-te na marmita de tua agonia, que o vírus morde a noite por dentro do escuro e contagia a tua inteligência, que sangra em folhas brancas de vertigem. Deita-te em ti e esquece a tua mãe e o teu filho, que os gritos que as arrastam as paredes para o longe não gostam do teu retrato, o de antes e o de agora. Deita-te sobre o teu coração, onde pode haver um resto de ti. Poeta, eu vou agora dizer um poema meu, que também é um poema sobre a língua do Camões. Quando o Saramago veio a primeira vez ao Brasil, me encontrei com ele num hotel em Santa Efigênia, em São Paulo, e ele me dedicou o livro que eu mais gosto dele, O Ano da Morte de Ricardo Reis, com uma dedicatória que ocupa, né, a folha de rosto inteira do livro. E aí eu fiz esse poema, que está publicado em 2 livros meus, né? Aliás, está publicado num livro que se chama Solos do Silêncio, que é a minha obra reunida. Esse aqui, além de estar no meu primeiro livro. Esta língua é minha semente, machado de mulato do morro, pátria de poeta lisboeta. Esta língua é minha visão, o sol do soldado caolho, a mão do soldado maneta. Esta língua é minha música, na palavra do padre pregador, no pássaro do padre voador. Esta língua é minha mulher, tem cuidados de mãe no leito da amante. Esta língua é minha rosa, tem perfume dos sertões gerais, tem sabor de vinhos do Porto. Esta língua é meu cavalo para subir cidades e serras, que a brisa do Brasil beija e balança. Esta língua é fel com mel, cantigas a palo seco de ninar o futuro. Esta língua é meu coração, na tortura, na paixão e no sal amargo da purificação. Esta língua é joia africana, ela caça a onça caetana, ela cruza a légua tirana. Esta língua é fruto de meu ventre, mata a sede de amizade, me arma nos bons combates. Esta língua não é de viver, língua de navegar e de lamber e de dançar o tango argentino. Esta língua é meu berço. Esta língua me conhece. Esta língua é meu caixão. Vai, poeta. Diz agora um poema de algum outro poeta que você admira. José, o que nós estamos fazendo aqui, sob a sua inspiração, é exatamente um ato de resistência que foi começado no Brasil em 1964 por um poeta catarinense que o Brasil, como sempre, esqueceu. O Brasil esquece tudo que é essencial para a vida e para a emoção. Em 1964, o poeta Lindolfo Bell criou a catequese poética. Isso era muito simples, era levar a poesia dita pelos poetas para a fábrica, a rua, jardins, asilos, botecos, bares, onde quer que a poesia fosse necessária e houvesse o poeta. Nós estamos fazendo uma catequese poética vertical. Lindolfo Bell fez aquilo que Neruda fez pelo mundo inteiro, ler poesia nas fábricas para os operários suados de camisas rasgadas. Então, eu vou dizer um poema do Lindolfo Bell. O livro dele chama-se O Código das Águas, editado pela Global Editora em 1984, quando eu me tornei amigo dele, conversamos muito sobre poesia, e quando eu fui assessor de imprensa da Global Editora. O nome do poeta do Bell chama-se
Desterro. Em terra de ninguém, a senha digo, desterro. Areia movediça, onde fundo o meu desespero. Vem de longe esse sentimento na carne, este frágil bordado de vento nas folhagens. Vem de longe o paradoxo deste país de ideias, de penas brilhantes, safiras de esperança e de insólitas reentrâncias no destino traçado, de provisórias certezas. O rosto do poeta se faz em terra de ninguém, em desterro, de perfeita calmaria e livre-arbítrio. Destino meu que habitas a casa, a terra, a concha de ser e de estar em todas as casas e em todas as coisas. Em terra de ninguém, que nome te darei de sentimento? Que me assalta com transitórios e dourados fios de mentira, que nome te darei? Desterro, talvez, quem sabe desdouro, ou estrela, ou de estrela, ou ainda destempo, sem esquecer o desdém de liberdades por decreto e a forjada foice da arbitrariedade. Poeta, conheci Lindolf Bell e aproveito a oportunidade para lamentar a infeliz ideia de dar o nome à capital de Santa Catarina, que era Desterro, belíssimo nome, né? Para Florianópolis, em homenagem ao presidente que massacrou os irredentos daquela cidade. Agora, eu vou dizer para você e para nossos queridos inscritos que ainda estão nos acompanhando, em nome da poesia, o texto que eu considero o mais lindo texto que um ser humano escreveu. É o discurso de Marco Antônio diante do cadáver de Júlio César, na escadaria do Senado romano, escrito por William Shakespeare. Ele foi traduzido, inclusive, por Carlos Lacerda, e tem uma gravação que eu recomendo muito do Carlos Lacerda lendo esse discurso no Google. Mas eu vou ler a última tradução da tragédia Júlio César, que tem também uma versão cinematográfica muito bonita, com o Marlon Brando, genial ator, no papel do Antônio, né? E dizendo esse discurso maravilhoso, que eu vou reproduzir na tradução de José Francisco Botelho, na edição da Companhia das Letras. Segunda cena do terceiro ato. Antônio. Irmãos, romanos, conterrâneos, me ouçam. Eu venho enterrar César, não louvá-lo. O mal que os homens fazem vive sempre, mas o bem é enterrado com seus ossos. Que assim seja com César. O bom Bruto disse que César era ambicioso. Se for verdade, eis um grave crime. E César foi punido gravemente. Com permissão de Bruto. E os outros tolos, porque Bruto é um homem muito honrado, e os outros tolos, homens muito honrados, venho falar no funeral de César. Foi meu amigo, justo, bom, leal. Mas Bruto disse que ele era ambicioso, e Bruto é um homem muito honrado. Vários cativos César trouxe a Roma, cujo resgate encheu os cofres públicos. Isso em César parece ambicioso. Vendo os pobres chorar, também chorava. A ambição deve ter metal mais duro, mas Bruto diz que ele era ambicioso. E Bruto é um homem muito honrado. A bola está com você, poeta. Mais um seu aí para nós. Na verdade, você me emocionou muito, porque veio uma lembrança muito forte. Em 1968, Milor Fernandes e Flávio Rangel escreveram Liberdade, Liberdade. E Paulo Altran dizia esse texto. Em 1968, eu participei do melhor grupo de teatro amador daquela época para o Equipe Vestibulares, e nós encenamos Liberdade, Liberdade, e eu dizia esse texto. Então, uma coisa assim de emoção, quer dizer, esse nosso encontro está trazendo todas as memórias mais afetivas da poesia para mim. Amanhecia amadurecido de ontem.
Sozinho espreito quem me espreita nesse noticiário da morte iminente. O meu apartamento é um tipo vulnerável de promontório. E olho esse mundo triste, ele e eu tristes. O dia é azul e copia o mar, mas só na superfície. Por dentro de tudo, balbucia gente. Esse oceano sem nome, esse oceano sem pátria, com um tipo de esperança esfarrapada e nula, com um tipo de bandeira sem cor. O seu, Zé. Isso aí, poeta. Então, eu vou fazer uma homenagem a uma amiga sua, para quem eu fiz esse poema, quando eu a convidei para casar comigo. A dona Maria Isabel de Castro Pinto. Dona Isabel é a musa do poema Antes de Atravessar, que é o título do livro de poesia que eu estou preparando, só com poesia inédita. Mulher, me diz aí, quantos paus se faz uma canoa para cruzar o Hades? Bem devagar, devagarinho, remanchando, contando lorota para o banqueiro, histórias de Trancoso, contos de Carocha. Mulher, traz a viola para eu cantar umas chulas lá de Santo Amaro e pinga de bananeiras para deixar Caronte tonto. Passe em Teixeira e pede emprestado a Zé Limeira sua rabeca remendada para tocá-la da Dieto de Mahler. Aí, quem sabe, ele pare e até peça bis em nome daquela beleza inteira e que não dá para existir. Se a emoção vier, não chora, mulher, mas sorri. Um riso leve, baixinho, sem deboche. Um risinho de noviça, que é para ele se enamorar, cair na tua graça e se encantar com teu feitiço. Ah, mulher, passa na bodega do seu Moraes, ali na Presidente Vargas, e vê se ele te vende umas fitas de cor para você dançar a dança sem véus de Salomé seduzir Herodes e iludir o diabo do canoeiro. Ei, mulher, me ensina umas lorotas daquelas de enganar corno para alentar o remo dele e adiar a chegada à outra margem, a margem de lá. Antes de atravessar o samba, deixa o barco deslizar ao sabor da corrente. Vou embarcar sem bagagem, que é para ele não sentir peso nenhum na remada. Aprende uma cantiga de cabaré para fazê-lo sorrir ao se acordar de algo bom. E traz um travesseiro de plumas, que é para se recostar na borda e esquecer um instante a travessia. Quem sabe ele cochila. E se ele cochilar, cala. E fica atenta para não deixar que uma onda ou uma bátega salpique em seu rosto e o desperte da letargia, pesaroso com a falsa lágrima, por sua missão sem piedade. Mulher, ainda que ele reme forte, no rumo da margem oposta, faze-o ver que valeu a pena aquela companhia, pelo tempo que ele deixar. Este será o consolo que me dará boas-vindas no lado de além de lá. Agora é com você, poeta. Depois da gravação, eu vou telefonar para a Isabel e perguntar o tamanho da emoção dela tendo um poema desse na parede do coração que você escreveu. A mulher, na verdade, é a consciência da Terra. Todo dia escrevo isso. As mulheres vão transformar o planeta, vão tirar as armas machistas da mão das decisões machistas dos homens. É a minha grande esperança. Olha bem, esse livro aqui. Esse livro é de dona Ana Lins dos Guimarães Peixoto Bretas. O pseudônimo usado era Cora Coralina. Eu tive uma relação misteriosa e sagrada com essa poetisa de Goiás, com essa poeta de Goiás. 1984, estava abrindo em São Paulo o Recanto Goiano, eu fui muito amigo do Divino Augusto Magalhães, que é o primeiro restaurante de comida típica goiana em São Paulo. O Divino era amigo da Cora Coralina e nos aproximou.
Ela me mandou esse livro, editado em 83 pela Global Editora. Eu trabalhava na Global como assessor de imprensa. Ele levou um livro meu, editado pela Global, para a Cora. Ela me mandou esse livro com um autógrafo tão grande que eu prefiro não ler aqui para não tomar o nosso tempo. E a Cora Coralina, ela se questionava sobre a vida e me questionou sobre a vida. O que é que eu queria, como eu podia resistir, como é que eu ia reagir à poesia. Como você escreveu um poema para Isabel, eu vou dizer um poema da Cora chamado Todas as Vidas, que é a vida dela como mulher. Vive dentro de mim uma cabocla velha de mal olhado, acocorada ao pé do borralho, olhando para o fogo. Benze, quebranto, bota feitiço, Ogum, orixá, macumba, terreiro, ogã, pai de santo. Vive dentro de mim a ladeira do Rio Vermelho, seu cheiro gostoso d'água e sabão, rodilha de pano, trouxa de roupa, pedra de anil, sua coroa verde de São Caetano. Vive dentro de mim a mulher cozinheira, pimenta e cebola, quitute bem feito, panela de barro, taipa de lenha, cozinha antiga, toda pretinha. Bem cacheada de picumã vive dentro de mim, pedra pontuda com buco de coco pisando alho e sal. Vive dentro de mim a mulher do povo, bem proletária, bem liguaruda, desabusada, sem preconceitos, de casca grossa, de chinelinha e filharada. Vive dentro de mim a mulher roceira, enxerto da terra meio casmurra, trabalhadeira, madrugadeira, analfabeta, de pé no chão, bem parideira, bem criadeira, seus 12 filhos, seus 20 netos. Vive dentro de mim a mulher da vida, minha irmãzinha tão desprezada, tão murmurada, fingindo alegre seu triste fado. Todas as vidas dentro de mim. Na minha vida, a vida mera das obscuras. A senhora Bretas, ela é avó de duas queridas amigas minhas que trabalharam comigo, Ana Maria Bretas Tarran e Célia. Minha amiga também. E Célia, minhas queridas amigas, a quem eu mando aqui um beijo muito carinhoso, mas eu vou mandar um beijo maior para a dona Mundica, minha mãe, que hoje tem Alzheimer, mas que foi a memória da minha vida. E a dona Mundica dizia versos que você também ama e que você também disse quando interpretou. Aliás, quando você interpretou Liberdade, Liberdade, você interpretou, na minha opinião, o texto mais surrealista da história da literatura surrealista, que foi o processo da juíza por vagabundagem contra o poeta Joseph Brodsky. Exatamente. E eu conheci Paulo Tran no palco do Teatro Municipal de Campina Grande e Teresa Raquel, de quem o meu amigo de infância e juventude de Pojuca Pontes é viúvo. Também foi na peça o Jair Flecha, porque, se eu não me engano, o Vianinha, que fazia o outro papel, não estava bem, tanto que depois morreu. Mas eu vou dizer uns versos que eu dizia de cor, porque minha mãe me ensinou nas noites do sertão, em que ela dizia de cor os versos do seu poeta favorito, e ela dizia o poema inteiro. Eu não vou dizer o poema inteiro, porque nós vamos passar o dia aqui, mas eu vou dizer... Primeiro, eu vou abrir... eu vou chegar a um verso que eu citei, inclusive, no meu poema do Saramago, que eu considero o verso mais lindo da língua portuguesa. E aí eu preciso respirar fundo, porque é muita emoção. E existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e covardia e deixa-a transformar-se nessa festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta que impudente na gávea tripudia? Silêncio. Musa chora, e chora tanto que o pavilhão se lave no teu pranto. Auriverde, pendão de minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Tu, que da liberdade, após a guerra, foste hasteado dos heróis na lança, antes te houvessem roto na batalha e servires a um povo de mortalha.
fatalidade atroz que a mente esmaga. Extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu na vaga, como um íris no pélago profundo. Mas é infâmia demais. Da eterna plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca este pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Zé Neumann, eu sei que agora a vez é que eu diga um poema meu, mas eu não posso ficar sem fazer uma referência. Essas 3 estrofes do Navio Negreiro, o Navio Negreiro tem 241 versos. Essas 3 estrofes de 24 versos encerram o segundo ato de Liberdade, Liberdade, e eu também dizia no espetáculo. Eu dizia e me acabava, porque isso é para chorar. Castro Alves disse, em 1869, esse poema, O Navio Negreiro, é o Brasil de hoje. É preciso que o Oceano Atlântico feche as suas portas contra tanta barbaridade. Eu vou dizer o meu poema para não alongar mais. A saudade que eu sinto de ti não quer me esquecer. A saudade vem como o regaço de um beijo não dado, descola a água do vapor. Eu balbucio o teu nome de pueril fogo, te chamo sem saber falar, te admito sem te entender, te aplaudo e nem apareces mais por aqui. Eu me vingo de ti, fico morto, corro atrás de ti e nem pegadas há. Não sei de ti e fico a esperar, corto-me e nem sangue tenho, devoro-me antropofágico fantasma, porque te amar é percorrer o nada. Te ter é imaginar o imprevisível, te grito nas pedras e ninguém roubará o teu eco. Navego em tuas águas, nunca choveu nessas gotas. Desço em teu corpo de serenata, viajo em teu desprezo de sereia. O que há é o que eu nem quero ver. Eu não preciso ter olhos, não preciso ter mãos. Não vou te pintar. Te amar é querer, e só. Poeta, aqui, poema lindo, poeta. Poeta, vou também dizer aqui um poema que, mais uma vez, se refere à sua amiga Isabel. Quando eu conheci Isabel, nós combinamos que íamos casar e que não íamos ter filhos, porque Isabel não queria ter filhos, eu já tinha 3. Eu tenho hoje, daqui a 14, 15 dias, eu completo 70 anos, e quando eu casei com ela, eu tinha 64, 65. E eu fiz esse poema, mas o poema perdeu a validade, porque ela me disse: então você faça uma versão do mito de Medeia, a heroína grega que mata os filhos por vingança de Jasão, que a traíra, e também o tema de uma tragédia escrita pelo meu queridíssimo amigo, de quem eu tenho muita saudade, Paulo Pontes, junto com Chico Buarque, Gota d'Água, né, com a interpretação de Vivi Ferreira. Mas aí eu fiz o poema e a Isabel um dia disse para mim: eu queria ter um filho teu. Eu não podia resistir a esse apelo. E nós temos aí o Arthur, que daqui a menos de um mês completa 2 anos. E é a nossa alegria, a nossa vida. E lembra aquilo que José de Souza Martins disse numa entrevista que ele deu para mim ainda há uma semana: não há sociedade que não morra de velhice que não ouve as suas crianças e os seus jovens. E a nossa sociedade é pior, porque está matando as crianças, como esse acelerado que matou as crianças numa creche, na cidade de Saudades, em Santa Catarina. Mas eu vou dizer aqui o poema que eu fiz, cumprindo o desafio de Isabel: Medeia, aqui e agora. Eu vou tomar o seu tempo também dizendo uma epígrafe que eu usei do meu herói Bob Dylan, de uma canção dele chamada Hard Rain's Gonna Fall. Oh, where have you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? Oh, onde você está, meu filho de olhos azuis? Onde você estava, minha querida, minha única?
poema para a neta do Dr. Ageu, e eu digo: por onde diabo é que vive nosso filho de olho azul, fugido de Hiroshima, destroço de Nagasaki, vampiro de Chernobyl? Em que missa que rezou nossa filhota africana, queimada no Vietnã, morta de fome na Rússia, apedrejada em Coyoacán? Por onde anda no mundo nosso neto oriental, que nunca brincou de pega, jamais chupou sorvete, nem sequer rodou peão? Sabe acaso onde está nossa neta australiana, que não brincou de boneca, não pulou amarelinha, nem correu de assombração? Nossa família escorreu no vão de coxas abaixo, no leite em pó das estradas, no leito de coito interrompido, no vago cosmos da vastidão. O elo da corrente foi quebrado naquela poça de esperma, no óvulo abortado e expelido, nas preliminares intermináveis e no orgasmo oco da perdição. E a descendência interrompida na chuva ácida da pílula, no fogo fátuo da química, na devoção ao espelho, no altar da anticoncepção. Nosso futuro encarnado se ausentou sem ser notado, faltou ao ponto marcado, sem sequer ser anunciado, e disse adeus sem ter chegado. Nosso amor estéril se basta, não multiplica, mas cresce, na brasa acesa do encontro e na cinza da despedida. Como a figueira da Bíblia, nosso desejo se nutre das próprias flores murchas e dos próprios frutos secos. Comemos como convém. Não nos alimenta o maná do céu, nem o pão amassado por Satã. Nossas mãos não balançam berços, nossos passos não percorrem pragas. Nosso cordão umbilical nos ata ao outro. Nossa paixão exclusiva não queima os demais. Estamos atados por um cabo amniótico, como um astronauta no vazio sideral. Nossos filhos, assassinados em teu ventre, não estão aí a lotar creches, nem patrulham a porca miséria de tecido. No entanto, fora de nós, a humanidade aumenta. Loba faminta suja a água do planeta, vestida em pele de ovelha tosquiada. Olhando para frente, caminha para trás. Verme que contamina o solo, estrela que ilumina o céu. Na noite dos séculos, bebês berram nos berços. Casais babam de ternura e, entretanto, fora de nós, o humano se reinventa no sórdido bis da barbárie e na sublime beleza renovada. Vai faltar lugar para todos na fila do leite, no balcão do pão. Parco será o naco de cada um, mas imenso será sempre, na escuridão de cometas e estrelas, o voraz negro buraco da solidão. Resultado. Olha, a emoção é grande ouvindo isso. Você trouxe uma enxurrada de lembranças pesadas. Veio aqui na minha cabeça a imagem daquela criança nua, queimada por napalm, naquela estrada perdida no Vietnã. Veio agora na minha cabeça não só o assassinato dessas crianças de berço na cidade de Saudades, mas bate em mim aquilo que eu falo todo dia, que são as crianças pretas, pobres, sem futuro, assassinadas todos os dias pelas balas certeiras da Polícia Militar do Rio de Janeiro, pela Polícia Militar de Salvador, uma das mais violentas do Brasil, pela Polícia Militar de Brasília, pela Polícia Militar de São Paulo, pela Polícia Militar de Alagoas, do Ceará, do Nordeste. Eu fui uma criança tão feliz em Conceição do Almeida que hoje eu sou um adulto infeliz. Eu não queria ter saído de Conceição do Almeida. Por conta do navio negreiro que você acabou de dizer, tem uma história belíssima. Castro Alves, quando voltou para visitar Curralinho, a sua terra natal, em Muritiba, em 1870, ele nasceu em 14 de março de 1847,
lá em Curralinho, e morreu em 6 de julho de 1871, em Salvador. Em 1870, já tísico, já ofendido no pé com um tiro, já absolutamente um frangalho humano, jovem, 24 anos incompletos, ele passou em Conceição do Almeida, que é perto de Muritiba, e pernoitou. Ele passou tão bem a noite que escreveu um poema para Conceição do Almeida, que, em 1951, se transformou no hino municipal da minha terra. É um poema curto. Então, a minha cidade, que hoje deve ter mais ou menos 20 mil habitantes, e o coronavírus está levando uma população 25 vezes do tamanho de Conceição do Almeida, deve a Castro Alves esse poema e esse hino. É por isso que a minha cidade é conhecida, senão ninguém saberia onde fica Conceição do Almeida, porque eu também sou um anônimo. O poema chama-se A Capela do Almeida. Diz assim: grato oásis do viajante, terra de lindos primores, tu és sultana das flores, bela filha do sertão. Aí, no regaço ameno, o laço e triste romeiro se esquece do amor primeiro, pois te dá o seu coração. Que importa por longes terras se ostenta em mil maravilhas? Paris, Nápoles, Sevilha não tem o atrativo teu. Em vez de luxo tens flores, em vez de sedas, perfumes, em vez de bailes, os lumes das estrelinhas do céu. Antônio de Castro Alves, o nosso íntimo Cecel. Lindo poema do Castro Alves, e ficou muito emocionado com o seu amor, como eu tenho por Uiraúna, onde a minha mãe lia. Aliás, dizia de cor os poemas do Castro Alves, né? E aí eu vou encerrar minha participação de poemas alheios. Um poema que me emocionou muito, que minha mãe sempre dizia, mas que não era do Castro Alves, de outro poeta romântico, o maranhense Casimiro de Abreu. Esse poema vai ser difícil dizer sem chorar. O meu sogro, o Alexandre Tabajara Castro, filho do revolucionário de 30, o Major Gil de Castro, sabe de cor. Eu sabia, mas a minha memória de 70 anos, ele tem muito mais do que eu, ele tem 74, 75, mas a memória dele está fresca, a minha não. Você certamente reconhecerá cada verso desse aqui. Eu me lembro, era pequeno, e brincava na praia, o mar bramia, e erguendo o dorso altivo sacudia a branca espuma para o céu sereno. E eu disse à minha mãe nesse momento: que dura orquestra, que furor insano, que pode haver maior do que o oceano, ou que seja mais forte do que o vento? Minha mãe a sorrir, olhou para os céus e respondeu: um ser que nós não vemos é maior que o mar que nós tememos, mais forte do que o tufão. Meu filho é Deus. Eu lembro, sim, é de chorar, sim. Olha, Zé, para encerrar também a minha missão com um poema de outro poeta, eu não posso ficar sem falar Pablo Neruda. Não posso porque ele me acompanha também há 40 anos, a vida quase toda. E um dos poemas dele, um dos poemas de amor que mais me impressionam, não é a canção 20, é a canção Desesperado. Tua lembrança emerge da noite em que estou. O rio junta ao mar o seu lamento obstinado. Abandonado como os portos na alvorada, é a hora de partir, ó abandonado. Sobre o meu coração chovem frias corolas, ó sentina de escombros, feroz cova de náufragos. Em ti se acumularam as guerras e os voos, de ti alçaram asas os pássaros do canto. Ah, tudo devoraste como a fria distância, como o mar, como o tempo. Tudo em ti foi naufrágio. Era o momento alegre do assalto e do beijo. Era a hora do assombro que ardia como um facho, angústia de piloto, fúria de búzio cego, turva embriaguez de amor, tudo em ti foi naufrágio. A minha infância de névoa, de alma alada e ferida,
descobridor perdido, tudo em ti foi naufrágio. Eu fiz retroceder a muralha de sombra e caminhei além do desejo do ato. Ó carne, carne minha, mulher que amo e perdi, a ti, nesta hora úmida, evoco e elevo o canto. Como um vaso, abrigaste a infinita ternura, e o esquecimento infindo te partiu como um vaso. Era a negra soledade das ilhas, e ali receberam, mulher de amor, teus braços. Era sede, era fome, e foste tu o fruto. Era o luto, as ruínas, e tu foste o milagre. Ah, mulher, não sei como tu pudeste conter-me na terra de tua alma e na cruz dos teus braços. Meu desejo de ti foi o mais tenso e curto, o mais revolto e ébrio, o mais terrível e o mais ávido. Cemitério de beijos, ainda há fogo em tuas tumbas, ardem ainda as uvas bicadas pelos pássaros. Oh, a boca mordida, oh, os beijados membros, oh, os infinitos dentes, os corpos trançados. Oh, a cópula louca de esperança e esforço, em que nos enlaçamos e nos desesperamos, e a ternura leve como a água, e o trigo, e a palavra apenas começada nos lábios. Foi esse o meu destino, nele foi meu asseio, e caiu meu anseio, tudo em ti foi naufrágio. De queda em queda, ainda flamejaste e cantaste, de pé, qual um marujo sobre a proa de um barco, ainda florista em cantos, rompeste correntezas, ó sentina de escombros, poço aberto e amargo, pálido, búzio, cego, fundeiro desditoso, descobridor perdido, tudo em ti foi naufrágio. É a hora de partir, a dura e fria hora, pela noite sujeita a todos os horários. O cinturão ruidoso do mar aperta a costa, surgem frias estrelas, emigram negros pássaros, abandonado como os portos na alvorada. Somente a sombra, trêmula, se contorce em meus braços. Ah, muito mais do que tudo isso. Ah, muito mais do que tudo isso. É a hora de partir ao abandonado. Na minha adolescência, em Campina Grande, eu tinha uma edição de bolso de Pablo Neruda, 20 canções de amor, 20 poemas de amor e uma canção desesperada. Era meu livro favorito, vivia. Ele tinha uma mancha de suor aqui, de botar debaixo do sovaco. Depois eu abandonei Neruda. Agora, uns 2, 3 anos, eu reencontrei Neruda e fui descobrindo na velhice que o poeta que encantou minha adolescência era melhor e mais profundo do que eu imaginava. Isso aconteceu também com Vinícius de Moraes. E eu não estou falando da música popular, estou falando dos poemas religiosos, dos poemas metrificados, contrariando o modernismo do Vinícius de Moraes. Também eu tive uma reação depois, com a minha maturidade, lendo a obra completa dele, que foi uma reação de recuperação do Vinícius profundo. Não o poetinho, o poetaço. Agora eu vou... já que eu disse o poema de Medea, eu não posso deixar de homenagear o ser humano que está me dando luz e alegria. É um poema que o Tom Cavalcante me deu a honra de lê-lo numa gravação belíssima, com o fundo de uma música com Zé Ramalho e Herbert Viana, dois paraibanos, né, como eu. E uma homenagem aos meus 4 filhos paulistanos, meus 5 netos, um paulistano, 3 milaneses e um nascido em Annecy, na França, e teve a primeira infância em Genebra, na Suíça, e agora está em Barcelona. Juventude a 3. Era cedo, muito cedo ainda. O sol não tinha dado as caras pela janela fechada do quarto. Acordei ouvindo passos no corredor. Pensei que fossem Isabel e Arthur. E ela vinha pedir ajuda para eu ficar com o bebê. E ela ir ao banheiro, escovar os dentes e lavar o rosto. Mas não eram eles. Ouvia o pulsar do meu coração, remoçado pela presença dos dois na minha vida velha de 68 anos. Ou melhor, eram 5, Isabel e Arthur, caminhando pelas artérias e veias desta melhor manhã
de minha nova mocidade. São Paulo, 1º de dezembro de 2019, 6 meses, de Arthur de Castro Neumann e Pinto. Esse nome é um verso alexandrino, inventado pela Isabel, mulher do cartório, não queria registrar, porque dizia que o prenome não podia vir antes do sobrenome, mas eu disse para ela que não existia lei, baseado num despacho de Laurita Vai, no Superior Tribunal de Justiça, ela foi obrigada a registrar, e aí o poeta, o irmão de Dudessão, e o Deberto Barbosa Filho, eu sou cadeira número 1, Augusto dos Anjos, da Academia Paraibana de Letras. Ele foi meu colega no seminário e hoje também é um grande crítico, um grande poeta, e ele disse para mim, esse imbecil não sabe reconhecer. Imagina, Arthur Neumann de Castro Pinto, tem a menor graça. Arthur de Castro Neumann e Pinto, um alexandrino perfeito. Fala o teu poema, Fernando Coelho. Eu acho que é o último que nós combinamos, né? Que eu vou dizer. Né? Fala o teu poema. Bom, eu só queria te dizer o seguinte. O último pode ser o penúltimo, eu vou te fazer uma surpresa. Vinícius de Moraes é a maior plataforma de lançamento dos corações amorosos do país. Mais do que nunca, e você acertou muito bem, é preciso deixar correr o Vinícius de Moraes da música popular brasileira e entender e mergulhar no Vinícius de Moraes, um dos maiores poetas desse Brasil planeta. Brasil planeta que está morrendo aos poucos. Por vezes eu volto de mim mesmo, enrubescido e acabado da tua distância crua, que não alcança o teu riso, azul e libido sobre as pedras, e muitas vezes outras. Eu não desejo retornar de mim, dos meus cabides de versos soltos, dos cômodos desarrumados da minha solidão. Porque muitas vezes sobras do teu perfume, restos dos teus passos, ainda se escondem nessas avenidas largas do meu amanhecer. Porque haviam noites de maremotos em meus olhos, ilhas atropelavam o meu coração, as ruas eram fios de conta da minha solidão, sentia o cheiro da garoa sem certidão de nascimento, sentia jornais empapados de notícias ruins resmungando na sarjeta o meu nome. Quanto mais sofridas, mais curtas essas noites. E amanheciam, e eu as vivia. E de alma amassada, eu era gentil com a vida. Ainda hoje, eu quero ser gentil com o amanhecer. É um poema que ressalva as nossas esperanças. Eu vou dizer um poema, para terminar, um poema de Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud é uma das inspirações do nome do meu filho. A outra é Arthur Antunes Coimbra, o Zico, do Flamengo. Arthur Rimbaud, que viveu no século XIX e largou a poesia para viver de tráfico de armas, escreveu um soneto perfeito. O último verso do soneto, eu me lembro, é um verso que eu cito sempre como o mais lindo verso em qualquer língua que eu tenha conhecido. Oh, l'Oméga, rayon violet de seus yeux. E eu fiz uma tradução muito pretensiosa, que está publicada no meu livro Solos do Silêncio, que eu vou dizer aqui para você. As vogais, de Arthur Rimbaud. A negro, E branco, I rubro, O verde, U verde, O azul, vogais. Contarei um dia desses, um dia seus latentes nascimentos. Negro corpeto e felpudo de insetos barulhentos que zumbem em torno de miasmas fatais. Golfos de sombra, canduras de vapores de tendas, lanças de feras geneiras, reis brancos, tremor de sombrinhas, e púrpura sangue escarrado, riso de belas boquinhas, na cólera e nos porres de altares de oferendas. Ciclos, vibrações divinas, de mares esverdeados, pais de pastos semeados de animais, pais de arados, que a alquimia imprime em grandes crânios estudiosos.
Ó, clarim supremo, pleno de agudos sons estranhos, silêncios atravessados de mundos e de anjos. Ó, ômega, raio, violeta de seus olhos. Agora eu vou fazer um desafio a você. Você sabe de cor algum poema que você admira? Não sei, Zé. Eu não sei, não me lembro. Eu disse muita poesia ao longo da vida. O que mais ficou incrustado em mim foi mesmo o poema Cântico Negro, foi mesmo o Navio Negreiro, mas eu não lembro. As coisas vão, as coisas viajam, eu não lembro. Então, me diga o que você gostaria de dizer na nossa despedida sobre esse momento que nós vivemos, tanto na realidade política e econômica e sanitária, quanto na poesia. E na literatura em geral. Zé, eu acho o seguinte. Primeiro, a literatura brasileira ela chafurdou, ela sumiu. Os grandes do Brasil desistiram da vida porque a morte os levou. Os novos viraram blogueiros. Os novos estão na internet. Quer dizer, a construção da poesia, a construção do conto, do romance, da literatura está um pouco perdida, está um pouco acinzentada na vida brasileira. Do ponto de vista político, o Brasil nunca atravessou um maremoto tão violento, tão venenoso e tão tóxico quanto estamos atravessando, e eu não sei, pessoalmente, se nós vamos conseguir atravessar para chegar em alguma margem, para chegar em algum lugar seguro, porque a violência é muito grande, a desconstrução da legalidade, a desconstrução da esperança, a desconstrução da humanidade é muito pesada, é muito forte, e acontece dia a dia, a cada instante, patrocinada, fomentada por pessoas que não têm nenhum compromisso com o ar, com o respirar, com o amor. O analfabetismo tomou conta do Brasil, a fome tomou conta do Brasil, a violência tomou conta do Brasil. Quem poderá resgatar esse país e 220 milhões de habitantes do abismo da ignorância, da estupidez e da violência? E o que você fez me chamando para cá é me dizer, poeta, a poesia ainda é uma esperança. A poesia está viva, não morra. Esse é o recado que você me mandou. Então, eu não vou morrer, Zé. Muito obrigado pela sua sensibilidade e por ter me convidado, porque, na verdade, eu não sou um desses personagens extraordinários do Brasil que você já entrevistou, como Boni, como Benedito Rui Barbosa, como Gerson, como Adélia Prado. Eu fico só orgulhoso de ser seu amigo, um jornalista de tanta competência e de tanta coragem como José Neumann Pinto. Eu vou lhe pedir 1 minuto para você ouvir o único poema meu que eu sei de cor. Na Casa Avoenga. A nuca cansada, apoiada, na palma aberta da mão, os olhos míopes do velho Chico Ferreira escutavam o choro do sertão no céu mais escuro da mais escura vastidão. Um sapo, uma reis, um grilo, um barrão. E assim era o serão na fazenda Rio do Peixe, de onde eu fui vindo. E cada som que me vier, do bojo, da rabeca, do bié, com sabor de leite coalhado, com rapadura rabada. Eita emoção! Eita emoção, poeta! Fernando Coelho, meu poeta querido, meu amigo, meu irmão, muito obrigado pela disponibilidade do seu tempo para me trazer a sua poesia linda. E, como eu digo sempre... Obrigado. Em pé! Em pé.